como foi? Sou oficialmente novo gerente executivo e nem precisei passar a perna em ninguém, só subornar alguns. Você não toma jeito mesmo, né? O que você não faz por dinheiro? Dinheiro é a alma de tudo, meu amigo. É o que você disse. Quando você resolver parar de bancar o bonzinho, vai entender do que eu tô falando. Ó, bom, a chefia me deu dia de folga, então. Te vejo amanhã. A chave celular, rápido. O que é que está acontecendo? Sente-se. Alexandre, o rapaz bonito que faz tudo por dinheiro. Quem é você? Não é óbvio quem eu sou? Não é possível. Isso só pode ser um sonho. Não é um sonho. Você morreu. Mas por quê? Eu não quero morrer. Por favor, faça alguma coisa. O que você quer que eu faça? Mas eu tô arrependido. Por favor, me dá outra chance. Faz alguma coisa. Posso lhe dar duas opções. Ou você aceita sua morte, ou volta à vida, com a condição de que... Sim, eu quero voltar à vida. Você entende quais são as consequências? Sim, agora me manda de volta. Então feche os olhos. Quando eu chegar a três, você voltará. Sou oficialmente o novo gerente executivo. Eu nem precisei passar a perna em ninguém. Só subornar alguns. Bom, chefia deu esse dia de folga. Te vejo amanhã. Dinheiro é a alma de tudo, meu amigo.